Tudo bem, Luigi? Você gosta de super-herói? Expecting you. My name is Sushi. Welcome to Dragon Valley. You've come at a perfect time. I've been told that you want to become a dragon master. I'd like to give you a gift. A special dragon badge. I'll put it on your arm. You'll feel a gentle, cool touch. Oi! Você voltou! Você voltou! Ó, primeiro o pólen de gelo. É bem rapidinho. Vem cá, peraí. Pronto. Agora o fruto de fogo. Mas ó, vamos lá. Bem rapidinho. Peraí, deixa eu pegar aqui. Vai, escudinho, vai, escudinho. Obrigada, obrigada.